Repórter Ed Polo foi conhecer dois irmãos que fazem muito sucesso imitando Michael Jackson. Confira. É neste conjunto habitacional no bairro pobre de Vila Sílvia, no extremo leste de São Paulo, que encontramos no maior embalo os irmãos Gomes, conhecidos por aqui como os Three Jacksons. Matheus, de 15, Felipe, de 13 e Davi, de 7 anos, passam parte do dia treinando os dificílimos passos do ídolo pop, tudo em nome da perfeição. Davi, não é pra você... Olha para a televisão, pra aprender, ó, ó. E eles levam tão a sério, né, o treino aqui da música, pedir licença, que nem o baixinho aqui, que é o menorzinho, coitado, tem só 7 anos, escapa da ira dos irmãos, que acabam dando bronca mesmo. Ou seja, tem que ser perfeito, não tem jeito. Tem que ser perfeito, se não for perfeito, não é Michael Jackson. Mas ele só tem 7 anos, aí já tem que aprender mesmo assim? Tem que aprender, ele não é só porque ele tem 7 anos e ele vai ficar na moleza. O Michael começou com 5. Começou com 5, olha só em que coisa, hein? É, o pessoal leva a sério, o Michael tinha 5 e já tomava bronca do pai. E aqui, o pequeno também vai tomando bronca. Vai tomando bronca da gente. Dá dura mesmo, todo dia não pode errar. Não, o Michael Jackson ensaiava até desmaiar para ficar perfeito, então ele também tem. Então, você vai lá, ó. Opa! É difícil, hein? É complicado, não. Vou abaixar um pouco a televisão aqui, conversar com essa galera, que na verdade é o dia inteiro isso. Chegou da escola, são mais de 6 horas por dia em frente à televisão. Quando não estão estudando, estão, na verdade, praticando essa arte. Que coisa, né? E vocês atingiram a perfeição só olhando o vídeo, é só isso? Só assistindo. Só assistindo. Os DVDs. Quer dizer, você vê o vídeo, vê os toques. E fica ensaiando milímetro por milímetro, contando os passos. Vocês contam exatamente o tempo exato. 10, como é que é? 10 passos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aí eles voltam porque a casa é pequena, mas nem por causa disso eles deixam de fazer o treino. Ocupam os espaços, olha só. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E gire. E tudo isso na técnica de no olho, é isso? De ver. Quanto tempo para atingir esse estágio, assim? Olha aqui, a flexibilidade do joelho do Matheus, você nunca tinha dançado na vida? Não. Nunca tinha? Aí, quando ele morreu, eu fiquei assistindo DVD e comecei a dançar. Em quanto tempo você conseguiu desenvolver essa técnica? Em 1 ano. São verdadeiras relíquias, olha só. É, como os discos do Michael em vinil, que isso já nem tem mais, o próprio chapéu, que coisa que vem até mesmo de outras partes do mundo. Fãs que encontraram nesses três talentos um pouco da história do Michael Jackson, lembrar os passos principalmente que ele faz com bastante maestria. E livros autografados, é isso? Tem livro pelo aí, pai do Michael pelo Jackson. Pelo pai do Michael Jackson, olha esse só. Esse é um aqui. Livro bem próprio. Especial mesmo pra gente. Esse livro aqui, por quê? É autografado pelo pai do Michael Jackson e pelo Joey Jackson. A febre por Michael Jackson é tanta que nem na hora das refeições a meninada se desliga da TV e, claro, de olho atento nos passos do cantor. E o guarda-roupa, né, que ocupa aqui a parede, cada parte pertence a um deles. Aqui, do Felipe, vou mostrar aqui a parte do Felipe. Num quarto normal, a gente vai encontrar short, camiseta, blusa de frio. Aqui, Michael Jackson, tudo aqui a gente encontra. Mostra aí, Paulão, olha que coisa. A foto do Michael, camisetas do Michael. E essas roupas do Davi, a Dona Deise está aqui. Dona Deise, como é que foram? Como é que vocês adquiriram essas roupas aqui? A costureira, a Dona Lúcia que faz. Ah, vocês têm uma costureira? É, própria para fazer aí nossas ela roupas. Olha o desenho, a gente compra o tecido, o material e ela faz. Até os 4 gatos da família tiveram suas histórias ligadas aos Jackson. Essa daqui é a Kate, a mãe do Michael. Essa aqui é a Kate, Catherine, que é a mãe do Michael. Essa é a Paris, filha do Michael. Esse aqui é o Prince, filho do Michael. E tem o Michael, só que ele deve... Cadê o Michael? Ele deve estar dormindo. O Michael mesmo, como ele é famoso, ele fica espalhado aí pela casa. Vamos tentar achar o Michael, porque fica aquela dúvida, né? Cadê o Michael? Michael? Até os gatos têm nome de Michael. Cadê o Michael? Ah, chama o Michael Jackson. Esse é o Michael. Esse é o Michael. É o mais famoso, mais bonito. Que coisa linda, né? Mas... Ele é igualzinho a Kate. Ele é igualzinho a Kate. Que coisa, mas é...
mas perto do Michael não parece nada, né? É. Leva o nome do Michael assim. Leva. E ele sabe que o nome é Michael? Quando ele tá aprontando nós, Michael, ele já olha sabe. E sai correndo. Rico, e sabe dançar que nem vocês ou não? Não. Que coisa, né? Mas deveria, né? Porque coitado do gato, é um gato o quê? Vira-lata, angolã? O que que é esse gato? Não. Meio angorá. Meio angorá, meio vira-lata. E o gato vai, né? Não é vira-lata, não. Não é vira-lata, fala que é vira-lata, morre. Porque mesmo se fosse, não pode falar que o gato é... Quer dizer, tudo, Michael, como é que você se sente? Tudo aqui é Michael... Também, o banheiro Maicon, aqui é Maicon, não? Não, não quer que mostre a casa, é complicado. Ela vai idosa, é complicada, né? É a casa da família Jackson, né? Você que não conhecia a mansão Jackson, aqui é uma casa muito simples, olha só. Olha, qual que é o Maicon? O mais chato. O Maicon que vai morrer agora aí, enforcado. O que que o Michael Jackson representa pra você? Pra mim, ele representa a pessoa mais espetacular que já existiu na face da Terra. Por ser não apenas um cantor e nem um dançarino. Ele foi o artista que mais ajudou na caridade. Ele foi o artista que mais tem recordes no livro dos recordes. Eu vi ele dançando pela primeira vez e falei... Ficou maluco. Esse é o cara. Ele é o cara. Ele é o ele é a inspiração que eu quero ter pro resto da minha vida. O repórter Ed Paulo conferiu de perto esses irmãos muito talentosos em ação. Vamos ver. Vestidos a caráter, o trio parte para o show. É na Avenida Paulista, distante mais de 30 quilômetros do bairro onde moram, que os irmãos se apresentam. Matheus, líder do grupo, comanda a performance. O seu bailado não só contagia, como impressiona quem passa pelo local. O moleque manda muito bem, eu sou muito fã do Michael, tenho praticamente tudo dele em casa. Eu sou muito fã, ver eles fazerem o Moonwalker aqui ao vivo, eu que nunca tive a oportunidade de ver o Michael pessoalmente ao vivo, foi sensacional. Ver eles fazerem o Moonwalker tão bem feito, foi emocionante. Você que é fã do Michael Jackson, tá até emocionado aqui? Tô bastante, cara, porque é uma das grandes tristezas da minha vida, foi a última vez que ele veio aqui no Brasil para fazer um show, eu tinha 12 anos. Então, infelizmente, ele foi embora e eu nunca vou ter a oportunidade de ver ele pessoalmente. Então, toda vez que eu tenho a oportunidade de ver artistas covers assim, e muito bem capacitados que nem eles, o Moonwalker que eles fizeram foi perfeito. Gostou? Muito, muito mesmo. Tive muita sorte de sair para almoçar agora para conseguir pegar isso. Tá certo, que legal. É o reconhecimento do público em São Paulo que para exatamente para ver o show, a apresentação do Davi, do Lucas, do Matheus, que pelo menos duas vezes por semana vem até a Avenida Paulista fazer exatamente o que mais gostam, dançar. A apresentação seguinte encanta ainda mais o público. Felipe e o pequeno Davi se juntam ao irmão. O sincronismo entre eles dá um toque de magia ao local, acostumado ao corre-corre do dia a dia. E por alguns instantes, acreditamos que Michael Jackson está mesmo presente na calçada da avenida. Quem pode, registra um momento inesquecível. Ontem, antes de ontem, aliás, a gente gostou bastante, eu e minha mãe. Aí a gente veio de novo pra dar uma olhadinha. Você veio só pra ver de novo, já tinha visto? É, eu gostei. Parou na Avenida Paulista pra tirar foto dos meninos, por quê? Ah, achei interessante. O senhor tá levando essa foto pra onde? Pra Portugal. E a galera vai no ritmo. O que você achou da meninada aí? Ah, muito bom, gostei. Dança pra caramba. Bacana. Parabéns, bacana. E esse é o momento, né? Enquanto o irmão dança, o Matheus, que é líder da banda, vai até ali pedir um pouco, né, de dinheiro. É com esse dinheiro, nem sempre, né? É complicado. Nem sempre as pessoas contribuem, né? É. Mas geralmente vocês chegam a faturar quanto aqui? Tem vezes que a gente dança bem, assim, com vontade, uns R$300 ou mais. R$300 em cada apresentação? É, por dia. Por dia. Quer dizer, e esse dinheiro serve pra quê?
pra figurino, pra fazer as roupas do Michael. Fazer o figurino. E a caixa de som. E pretende ser o quê na vida? Porque quando crescer vai ser o quê? Com certeza dançar vai ser um hobby e o hobby, porque eu quero dançar pro resto da minha vida. Mas o que eu mais quero mesmo é ser biólogo. Ser biólogo. E você? Artista. Artista. Ou seja, Michael Jackson vai ficar para sempre na memória, mas... No coração. No coração, mas não deve influenciar na carreira. Ou na dele não, mas na sua... Na minha sim. Você quer ser o quê, meu? Gostaria de participar de um grupo de dança? O que que é? É, tipo, um grupo de dança mesmo, assim, bem conhecido, faz, tipo, evento no mundo, faz teatro, tipo, Circo de Solé. Esse é o meu sonho. Don't stop till you get it.